E aí galera, tudo bem? Você sabe que lugar é esse? Eu tô aqui na Zona Leste de Londrina, próximo ao aeroporto, próximo à Feira da Lua, no Anália Franco, onde tem essa torre de cerca de 30 metros de altura. Essa torre a gente consegue avistar inclusive do Estádio do Café. Foi construída na década de 70, quando o sistema de abastecimento de água em Londrina era muito precário. Esse reservatório está num dos pontos altos da cidade. Ele é visto quase toda a cidade de Londrina nos pontos altos. Principalmente quando a gente faz um voo aéreo, você visualiza a torre muito fácil, porque ela está perto do aeroporto. Hoje nós temos instalado uma capacidade de 8 milhões e meio de litros e ainda assim atende a região leste toda de Londrina. Isso significa que perto de 80 mil pessoas são atendidas por esse reservatório, diariamente, 24 horas por dia, todos os dias da semana e do ano. Mas o maior volume de água não está nessa torre elevada, ela está no reservatório enterrado. Essa torre elevada é apenas para dar pressão para que ela possa chegar até as ligações. Mas o volume dele é só 300 metros cúbicos e o volume do enterrado é quase 9 milhões. Então é uma parte muito pequena do volume armazenado e ele funciona através de um bombeamento. Então desliga, ele realmente não tem um volume para poder atender, ele precisa do reservatório enterrado. Pessoal, nós estamos aqui agora a 4 metros abaixo do nível da terra, a mais ou menos 1 metro abaixo do nível do fundo do reservatório. Para se ter uma ideia, esse reservatório aqui ele consome cerca de 200 mil litros de água em 3 minutos. Em uma hora isso pode chegar a 1 milhão e 400 mil litros de água. Por dia isso pode chegar a incríveis 16 milhões de litros de água. Esse reservatório todo aqui, ele atende a mais ou menos 24 mil residências, entre residências, comércios, outros tipos de estabelecimento, incluindo o HU, que é o maior hospital público do interior do Paraná. Aqui é a parte mais baixa do reservatório, estão instaladas as bombas de recalque, que pegam a água dos reservatórios e elevam para aquela torre alta que a gente enxerga e a água que vai para a distribuição, para as redes. Então aqui nós temos várias tubulações verdes que a gente enxerga, que são as saídas para as casas, que pode sair direto do reservatório enterrado, a chegada de água do sistema Tibagi e a tubulação de saída da parte elevada que vai para as residências. Então todo esse conjunto de tubulações, de ligação, de motor, bomba, tudo isso é necessário para poder fazer com que a água, que é um fluido, ela se desloque de um ponto para outro, a ponto de você manter o sistema hidráulico e a gente fazer uma analogia como se fosse o nosso coração bombeando sangue para as nossas veias. O sistema hidráulico de uma cidade é similar assim. Então precisa de um bombeamento, de uma rede de transporte para poder levar até as residências. Então isso é o que essa unidade aqui faz.